E o Neymar, hein? Tá indo mesmo para a Arábia Saudita? Confirmaram o negócio? Parece que tá tudo certo, né? Que história, né? Falta com detalhes para assinar, como diria o... Né? Mas hoje parece que sai, hein, minha gente? Tá muito pertinho de ser anunciado como novo reforço do Al Hilal da Arábia Saudita. Isso segundo o L'Equipe, um jornal francês. E a gente tem conteúdo aqui também no nosso portal sobre isso. Olha a foto dele. Pode ser que a gente tenha se despedido de Neymar com essa camisa, hein? Segundo a reportagem que tá aqui no nosso portal, o contrato é de 2 temporadas. O valor, 160 milhões de euros, hein, Rafael Colombo? É muita grana, cerca de 861 milhões de reais. Eu vou até descer aqui a reportagem, porque tem uma informação, ó, ainda segundo o jornal francês, uma informação que foi confirmada pelo jornalista da Itatiaia, esse possível empréstimo ao Barcelona, né, que foi uma das possibilidades muito faladas durante o fim de semana, que ele fecha com o Al Hilal, mas pode ser emprestado para o Barça durante um ano. Isso aqui, a princípio, não está confirmado, não. É impossibilidade descartada. E aí, Neymar, no futebol árabe, uma grana danada, mas pensando em futebol, tem convocação da seleção brasileira. Sexta-feira, né? Primeira do Diniz. É, a primeira do Diniz. Vamos ver se Neymar tá lá, né? Nessa... Deve estar. Muito provavelmente estará. Tá, jogando ele não tá, né? Faz quanto tempo que ele tá parado? Ele voltou agora, ele até disputou um amistoso. Essa aqui é uma foto que ele disputou um amistoso com o PSG ainda, ó. O Neymar comemora num gol amistoso na Coreia do Sul. Pois é, voltou a jogar, liberado pra jogo ele tá. Vamos ver se vai ser convocado, porque tem 31 anos de idade, um imenso futebol ainda pra jogar, teria lenha ainda pra gastar lá no futebol europeu, mas a informação é que tá indo pra Arábia. Aliás, que janela, né, da Arábia Saudita. Bom. Janelaço.